vendo aqui, ó, assento da cadeira 1, assento da cadeira 2. O afastamento entre as cadeiras tem que ser da distância do ombro de vocês, que vocês caibam entre as cadeiras, certo? Eu vou levar o note lá perto para que vocês possam enxergar melhor. Segura assim para mim. Mostra ali, ó. Segura bem do lado para ele não cortar. Segura. Veja. Eu vou colocar, vai mais ali na frente. Eu vou colocar entre as cadeiras e vou me posicionar aqui embaixo. Ó. Pé, joelho dobrado, pé no chão, eu levanto o quadril. Eu vou puxar e vou voltar. Com a mão voltada para vocês, é o chin-up. Com a mão voltada, com o dorso voltado para vocês, é o pull-up. Levanto o quadril e pull-up. Na largura do ombro, ó. A jaque é aquilo que eu te falei, jaque. O chin-up. Você vai trocar. Quem não consegue fazer, vai trocar por esse. E o pull-up na cadeira. Ok? Essas são as variações da opção do treino. Para trabalhar bíceps e tríceps. Bom, vamos começar a nossa aula. O treino vai ser todo na perna, quase. Mas vamos começar. Tá lá no grupo o treino. Vai ser 40 repetições. A segunda série, 30 repetições. 20 repetições e 10 repetições. O chin-up e o pull-up é o único que é fixo. Sempre, sempre, sempre será 10. 10 assim... 10 assim, sempre, certo? Nós teremos 4 rounds, com 1 minuto de intervalo no final de cada round, certo? O primeiro, air squat, pernas afastadas, eu vou descer até o chão e voltar, vai ser 40 desse. Saiu, agachamento búlgaro. Vamos, eu coloquei agachamento búlgaro, mas eu tô vendo ali que é para não dar confusão. Ó, vocês podem colocar o pé na cadeira ou fazer o lenje, o afundo. Vai ser 20 de cada lado. Trocou, mais 20 do outro lado, fechou 40. Elevação pélvica unilateral. Deitou no chão. Deitou no chão. Ó, não precisa erguer a perna pode estar dobrada. 20 de cada lado. Certo? Flexão de perna deitado. Deitou de cúbito ventral, mão debaixo da testa. Ó, quem tiver peso, saquinho de arroz, esqueci de pedir. Vai colocar entre os pés. Esse dá pra ver o meu. E ó, apertar o saquinho para fazer uma isometria e fazer a flexão de joelho ou de perna para trabalhar posterior de coxa. Ó, até o chão voltou. Até o chão voltou. O relé pode segurar com uma tornozeleira de 3 kg entre os pés. Tem que segurar entre os pés. Opa, quase caí. Tem que segurar do lado do pé, porque senão não dá certo. Não é para segurar no tornozelo e nem na coxa. No pé, saquinho de arroz dá no pé. Beleza? Ou faz sem nada, só pressiona lá e faz aí a flexão. Aí vem o pull-up e o chin-up, bíceps e tríceps. E para finalizar o round, eu quero 10 bancos. Deita no chão, bate lá, deita no chão.
bate lá. 10 vezes. Daí nós vamos pensar 1 minuto. Quatro rounds. Alongamos. Mas nós vamos começar por uma nota para você. Sobe até 4 minutos. Vai existir apenas 2 movimentos para não confundirmos. Certo? O primeiro, nós fizemos ontem. Um de enormes. Desce. Bate no chão. Volta. Estica a coluna. Vai ser esse. O outro é o jump squat. Só esses 2 movimentos. Ok? Vamos colocar música e vamos lá. Para não atrasar. Esse é o tábua, tá para aquecer. Peraí. Música. One to arms. Começa pelo one to arms. Certo, Luiz? Desceu. Em pé. Jump squat. Foi. É só o tanquinho. Ó. Bunda lá no chão. E bora. Lá, depois de chão. Prepara. 2, 1, 4. Bate o pé no chão, empurra e sobe. Coluna reta. Jump squat. Jump squat. Baldinha, cuidado lá com a mão. Ó. Não precisa saltar tão alto. Agacha a bunda lá embaixo. Tá queimando. Vamos lá. Em pé. Levar. Foi. Vamos!
Dá luz. Dá luz. Tá queimando. Não pode dar dor de joelho. Solta lá. Acabou. Então, agora, puxa o ar, respira fundo, toma água, só vamos ter intervalo quando terminar o round. Já que seus pés, já que seus braços, tá? Elevou lá, acelerou o teu metabolismo. O banco no final do treino, agora aqui das rounds, é para fazer essa pulsação ficar alta, tá? Se alguém tiver com dificuldade no burp, faz polichinelo. Ok? Prepara. Serão 40 de tudo. 10 de bíceps, 10 de tríceps e 10 burpees. Vamos junto comigo, primeiro round. Ar squat. Não sai do chão. Eu só agacho. Perna um pouco mais afastada que o quadril. Joelho alinhado com o dedão. Eu agacho lá embaixo, ó. Tronco alto, olhando pra mim. Prepara. Foi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Agacha até o talo. Sete. Inspira, exala. Oito. Nove. 10, 11, 12, 13, 14, tronco alto, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Agachamento búlgaro. Quem tem a cadeira pode pôr o pezinho lá, ó, e abaixar. Quem não tem pés paralelos, dá um passo à frente e faz o afundo, tá? Eu vou fazer a versão mais fácil do afundo. Vocês podem fazer igual, né? Prepara. Ó, pode todos fazer o afundo se quiser. Foi! 20 em cada perna. O peso tá na perna da frente, tá? 5, 6, olha pra frente. 7, 8, 9, 10, desce devagar, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Troca a perna. Prepara lá o outro lado. Põe o pé lá na frente. Foi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Joelho vai até o chão. Sete. Oito. Nove. Dez. O peso está na perna da frente. Onze. Doze. Pode segurar com a vassoura. Treze. Quatorze. Quinze. 16, 17, 18, 19, 20. Deita. Deita para fazer glúteo. Elevação pélvica. Gente, tudo é com o peso do corpo de vocês, tá?
Por isso que as repetições são longas. Ó, 10 paralelos, eu puxo uma perna, a outra está com o calcanhar lá na frente. Empurro o calcanhar para subir. Foi! 1, 2, é 20, hein? 3, 4, desce devagar. Solta o ar para subir. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, segura lá em cima, 13, tem que sentir glúteo, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, a outra perna, prepara, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Decúbito ventral. Mão debaixo da testa. A mão tem que estar assim, ó. A testa apoiada. Tá, peso, cuidado com a lombar. Mão debaixo da testa. Fechou, fez uma dor na flexão. Bate a ponta do dedão no chão. 2. 3. 4. 5, 6, apertem o glúteo, 7, apertem o glúteo para fazer, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, segura para descer. 20, 21, 22, 23, 24, 25, contrai o glúteo. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Subiu. Gente, é com o próprio peso da perna ou segurando o saquinho. Por isso a repetição é longa, tá? Vamos lá, chin up e pull up. O primeiro, pull up. A pegada, o dorso da mão, tá voltado para vocês. Olhem lá. Sola do pé no chão. E foi. Ó. Puxa lá o peito. Quem não consegue, faz na barra. Quero ver. Pega a barra, quem não consegue. Pega o cabo de vassoura, Jaque. Isso, ó. Cotovelo do lado. Desce devagar. 10. 10. Isso, Jaque. Faz aí. Isso lá. 10 do pull-up e 10 do chin-up. A mudança de mão só. A Jaque tá fazendo o bíceps. E daí não se chama chin-up aí. Aí é o arms bíceps. E também trabalha bíceps. O peito na barra, Cláudia. Cláudia, você tá com o olho no, na barra. É o peito na barra. Vai mais para trás, pro barra para não subir, bater o coração na barra. Esse aí é que você está fazendo com a mão virada, Renê. Ela é da largura do ombro. Pull up e chin up.
Quem terminou os dois? Já fez o tríceps, Jaque? O tríceps, Jaque, faz no sofá, lembra? Ó, o pull-up é aí também, Claudinha. Vocês entenderam o pull-up e o chin-up? 10 de cada só? Só. E 10 burpees. Quem terminou faz os 10 burpees. Para descansar um minuto, burpee. Faz o burpee. Eu vou começar a contar os minutos de descanso. Deixa no chão. Burpee, gente. Olha o burpee. Deitou. Um. Dois. Mexam esse corpo. Mexam. A frequência tem que estar alta. Quem terminou, está ali com o celular do lado. Pode fazer. Fez o intervalo. Fez o burpee, terminou o intervalo um minuto e começa a rodada de novo. Quem já conhece os movimentos. É, Jaque, você está fazendo qual? É, o burpee, ó, esse você já fez. Aí o tríceps, daí faz pro burpee. Então, intervalo um minuto, vai terminar o tempo. 10 segundos. Vai terminar o tempo de descanso. Descansou? Deu tempo. Vamos para a segunda série. 30 repetições. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, vamos lá, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, vai até o chão, 29, 30, vamos fazer o búlgaro com o pé no banco de trás ou o afundo, né? Prepara. Vai lá na frente, 15 em cada perna, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, isso, Jaque, 9, 10, cuidado para não bater o joelho, 11, 12, 13, 14, 15, troca a perna. Passa o segurando no cabo de vassoura se desequilibrar. Prepara. 1, 2, subiu. 3, subiu. 4, subiu. 5, subiu. 6, subiu. 7, subiu. 8, subiu. 9, subiu. 10, subiu. 11, 12, 13, 14, 15. Ó, deita para fazer elevação pélvica unilateral. Prepara. Pé a sola inteira no chão. A outra aqui. Empurra no calcanhar e sobe. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A outra perna posiciona, você levanta a outra e vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Virou decúbito ventral. Decúbito ventral. Quem não tem nada entre as pernas, pressiona um pé contra o outro. Mão debaixo da testa. Contrai o glúteo.
Faz uma dorsiflexão flexão para bater o dedão no chão. Dois. Três. Quatro. Cinco. Relaxa o ombro. Seis. Sete. Oito. Vai com o dedão até o chão. Nove. Dez. Onze. Doze. É 30, hein? 13. 14. 15. 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Quem vai para a cadeira? A cadeira é duas cadeiras, a barra no meio. A barra bate no peito de vocês. A sola do pé está no chão. Vamos lá. A Jaque pega a barrinha na mão aqui junto comigo, chin up. Vai lá, Jaque. Pega teu cabo de vassoura. Prepara lá, gente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, desce devagar. Oito, nove, dez. Quem tá nas cadeiras, muda pro pull-up. Jaque, vai lá na... Isso. Prepara lá, moçada. Foi. Um, dois, três, quatro, cinco, não era isso. Seis, sete. Oito, me acompanhando. Nove. Dez. Quem terminou, vai pro banco. Conta dez e me espera lá no intervalo. O intervalo começa quando o primeiro terminar. Primeiro que terminar, levanta a mão para mim. Aí. Começa a contar o intervalo. Um minuto. Quem terminou antes, descansa um minuto. Quem não terminou, vai descansar menos. Vai lá. Descansem, fiquem lá. Quem não terminou, vai terminando. Não tenha preconceito disso, se terminar antes ou depois. A única diferença é que o intervalo fica menor. Terceira série. Gente, agora é só 20 de tudo, tá? Fiquem descansando aí. Tem mais 30 segundos aí. Ó. Lembrando do chin-up e o pull-up. Quem tem barra, uma coisa para vocês. Quem tem aquelas barras que coloca entre a porta, de batente de porta, ali dá para fazer, viu, Renê, se você tem o chin-up e o pull-up. Vamos lá! Agacha 20. Um, dois, três. Quatro, gasta até o talo. Cinco, nove, aliás, dez. Oito, nove, dez. Deu um chute aqui. Onze, abaixa mais a perna. Doze, abaixa. Treze, 14, 15, 16, 17. Segura a descida. 18, sobe rápido. 19, 20, explode para cima. Vamos lá, búlgaro ou pé lá, ou então aquilo. Vamos, 10 de cada lado. 2, 3, 4, a perna da frente fica trabalhando, hein? 5, 7, 8, 9, 10. Troca. Vai lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elevação pélvica. Deitou. Um pé no chão. Subiu. 1,
2, segura lá e desce devagar. 3, desce devagar. 4, 5, não faça com tanta pressa. 6, não é enorme. 7, 8, 9, 10. É exercício de resistência e força, não é velocidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. Decúbito ventral. Mão debaixo da testa. Sínfise pública. Grudada no chão lá. Glúteo contraído. Quem está segurando o peso, segura entre os pés. Dorsiflexão. 3, 4, é 20. 5, 6, subiu, desce devagar. 7, desce devagar. 8, solta o ar no solo. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, cuidado lombar, 18, 19, 20. Quem vai para as cadeiras, vai para as cadeiras. A barra bate sempre no peito. Chin up, pull up, 10, 10 e 10 burpees, cada um contra o seu. Já quem faz a barra, sobe comigo. Mãos na largura do ombro. Prepara lá para fazer junto comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Já vamos lá para o sofá. 10. Pull-ups. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 burpees já. O primeiro que terminar, terminou? Cláudio. Então, começou o descanso. Para o primeiro que terminou, acompanhe. Começou lá no 6. Última série. Última série é 10 de tudo. Quarenta segundos para acabar o descanso. Descansa mesmo. Toma uma água. Olha o WhatsApp, se tem recado. Que é o vício da moçada, né? Tá quieto. Pré-treino. Ó, posiciona. Vai começar. 10 agachamentos. Capricha. Manda a bunda lá no chão e lá atrás. Joelho alinhado com o dedão, o pé tá aí em diagonal. Não tão aberto, mas não tão fechado. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agachamento búlgaro. Ou então afundo. Põe o pé lá na frente. 5 em cada pé. 2, 3, 4, 5. Trocou. 1, 2, 3, 4, 5. Deitou. Elevação teórica. Deita. E vai lá. 1, 2, 3, 4,
coloca outro pé do lado, ergue a outra e um, dois, três, quatro, cinco. Virou de cúbito ventral. Ajusta o peso. Ou não. Prepara. Segurou lá. Vamos começar. Um, dois, relaxa um. Três, quatro, cinco. Lava o peso. Aí, dez. Um, dois, três, quatro, dez. Opa, falha técnica aqui, né? Só que minha ajudante, secretária, quem vai pra cadeira? 10 pull up, 10 chin up, 10 bar. Jaque, pegue tua barra. Ou teu cabo de vassoura. Arrume ele na largura do teu ombro. E faça 10 vezes o bíceps. 10 vezes o bíceps. Depois 10 vezes do tríceps. E depois 10 bar. Tô vendo você, Cláudia. Cadê o olho? Você terminou antes de todo mundo, agora eu vou te olhar. E esse tá fazendo muito fechado esse tríceps, né, bonito? Mas tá, dá pra fazer assim, mas tá muito fechado, Cláudia. Ele é na largura do ombro. A mão não pode ficar aqui. A mão tem que ficar aqui. Mas é o banquinho que eu tenho. Pois é, mas pode fazer no sofá, então. Como a Jaque tá fazendo. É que você vai machucar teu ombro. Todos aqui. Vou terminar esse. Termina. Tá? Mas né, sempre tome cuidado, senão você projeta muito aqui atrás. Olha como é que fica aqui à frente, ó. Então o ombro fica mais relaxado. Não que você vá se machucar nesse primeiro, tá? Pode fazer o bump, Cláudia. Ah, então não faz. Senta aí. Cláudia, olha pra mim. A dor tá na tua lombar? Tá. Qual exercício? Eu acho. Agachamento? Não faz, Cláudia. Terminando o burpee é o último exercício. Terminou, nós vamos alongar. Tá. Ó, eu não vou precisar desse banquinho. Nós vamos começar. Esse banquinho vai servir para botar o pé em cima, para alongar o pescoço, tá? Primeira mão, nós vamos começar alongando, relaxando do centro para as pontas, tá? Para aliviar a tensão lombar aí. Então, nós vamos começar deitado. Deito. Nós vamos começar a deitar. Olha lá. Puxa só uma perna. Puxa para o centro. E depois puxa para a lateral. Estende o braço e olha para a palma da mão. Olha para o lado da mão. E segura a perna para o outro lado. Fica lá e relaxa o ombro. Um, e dois, e três, e quatro, e cinco, e seis, e sete, e oito, e nove, e dez, e onze, e doze, e treze, e quatorze, e quinze. Volta. Estica a que estava dobrada. Puxa outra bem perto de você. Aí puxa para o outro lado do rosto. Estica o braço. E olha para a sua palma da mão lá do outro lado. Segura. Relaxa o ombro.
e dois, e três, e quatro, e cinco, e seis, e sete, e oito, e nove, e dez, e onze, e doze, e treze, e quatorze, e quinze. Subiu, abraça as duas pernas, traz o peixe, peixe não, a testa do joelho. Próximo. Virada. Engerrúbito ventral. Braços abertos na lateral para um lado do rosto. Um lado do rosto está olhando. Vamos fazer assim, olhando com a mão direita. A perna direita passa por cima e tenta encostar o dedão lá do outro lado. Ele está andando à frente, ligado com pessoas. Aqui, ó. Fica. Um. Vê se dá para fazer, Cláudia. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14, 15. Volta de barriga para baixo. Vira para o outro lado. Olha para a mão, mão, mão da palma da mão no chão, hein? Na linha do ombro. Aí eu passo a outra perna por cima, tendo encostar o dedão lá no chão, sem tirar a palma da mão do chão. 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7. E 8, e 9, e 10, e 11, e 12, e 13, e 14, e 15. Barriga para baixo. Mão do lado do peito. Sobe e senta lá no calcanhar, aliviando a lombar. Relaxa o ombro, fica 15 segundos. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Quatro apoios. Ergue o bumbum lá em cima. Coloca a sola do pé no chão. Peito entre os braços lá. Tenta alongar a posterior de perna, panturrilha. Fica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vem com o braço, como se fosse fazer uma ponta. Vem com o ombro para cima da mão, coloca a outra perna na frente e agacha. Agacha não, né? Deita lá e relaxa o ombro. Posiciona bem, vai ter alongando o glúteo, perna dobrada na frente, a outra estendida lá atrás. Ficou. 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 9, e 10, e 11, e 12, e 13. E 14, e 15. Troca devagarzinho. Faz quatro apoios. Puxa o quadril. Posiciona devagar. Vai se deitando devagar. Vai esticando. Acha a posição confortável. E relaxa o ombro. Vou começar a contar. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sobe devagar. Uma perna dobrada aqui na frente. De novo, lá dentro. A outra aqui. Atrás.
Ó, vou mostrar de frente. Tenta vir pro lado da sola do pé da frente. Tenta encostar a cabeça lá no pé. A mão vai lá na frente. Relaxa o ombro. Um, dois, três. Vai alongando. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Sobe. Troca. Cláudia, tá dando para fazer esses exercícios? Faz assim com o dedinho. Tá. Cuidado, tá? Você tem uma... Cuidado lá. Veja, agora a sola do pé tá pro lado esquerdo. Eu vou com a mão direita lá pro lado esquerdo. Estico lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pode apoiar o cotovelo? Pode. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Ó, estende as duas pernas lá na frente, senta-se nos isquios. Sentou? Devagarzinho, vem descendo, descendo, descendo. E segura lá, relaxa o ombro para baixo, longe da orelha. E desce. Cláudio, faz com cuidado isso aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15. Subiu. Apoiado como fosse tomar um banho de sol lá. Só não se afunde no ombro, né? Deixe reto. Deixe de frente. Desce uma perna, joelho no chão. Alongando a coxa que está no chão. Quem quiser... pode ajudar colocando em cima a outra. Senão fica aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Troca. Desce a outra. Cuidado para não tortar com muito, hein? Um. Dois, três, relaxa o ombro, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Vire-se de ladinho para subir. Mãozinha lá no chão, joelho dobrado. Ó. A mão vem debaixo da frente do seu pé. Dedos da mão com dedos do pé. Ó, coloca aqui. Agora estica. Fica lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Deixa o sangue descer com a cabeça. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14, 15. Dobre o joelho, levanta sutilmente a cabeça, tira a mão, apoia no joelho, faz uma ponte, uma mesinha lá, estica o braço lá na frente e vem subindo devagar. Agora, deixa eu mostrar minha mão, fique lá em cima. Fique bem o corpo, cresçam. Pés na largura do quadril. Cresce, cresce e libera para alongar o tríceps. Levanta o olhar e me veja aqui, não abaixa a cabeça. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze,
14, 15. O outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Na parede, alongando o bíceps. Ó. Cada um vai na parede, põe a palma da mão lá, lembra? E gira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O outro lado. Prepara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Valeu, guerreiras. Venho para a câmera aqui para bater foto. Prepara, Débora. Por aí, eu não estou conseguindo TV. Mas fica o teu rosto aqui, eu não tenho ninguém. Mais aqui. Tá muito demorado, muito demorado. Aê! Calma, apressada! Valeu, galera! Amanhã tem mais. Aí, ó. Beijo, obrigado. Obrigado. Muita dor ainda. Cuidado com a tua lombar, Cláudia. Jaque, tá tudo em ordem contigo? Amanhã tem mais, hein? Tá, beleza. Sexta-feira. Sexta-feira vai ser treino de flexibilidade e mobilidade, pessoal. Eu não falo. Tá? Beijo. Beijo. Amanhã tem mais treino. Até mais. Tchau!